Boa tarde, meus amigos. Bem-vindos a mais uma transmissão. Temos um belo dia de sol aqui no estádio. Uma tarde perfeita para o esporte. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso. Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Mas ninguém abre mão da vitória no dia de hoje. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. Dois grandes times em um jogo que atrai a atenção dos torcedores do mundo inteiro. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém duvida. Questão é saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva, testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, Milton. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? A batida! França. Pressionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque como para boa. Vem a batida! Gol! Não tinha como ser diferente. Bola na rede. Tirou do goleiro e marcou. Categoria fieza. Não é para qualquer um, não. Saiu o primeiro 0 do placar. 1 a 0. Agora vai. O jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. A metida de bola pela direita. Witzel procurou alguém ali na frente. Gol! Aí ficou fácil, ele ficou frente a frente com o goleiro. Esse é o cara que transforma um gol caixote em gol de futebol americano, né? Que frieza, que tranquilidade para dar um tapa na cara do goleiro e sair para o abraço. 2 a 0 e o adversário não consegue reagir. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. O jogo é parado pelo bandeira, tem impedimento ali. Giroud! Defendeu bem o goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro foi muito bem. Recebeu em boa posição. Ele avança. Ninguém passou por todo mundo. Deixou o zagueiro na saudade, um golaço. Esse é o instinto do goleador. Você consegue entrar na área, ter sangue frio para acertar o chute e, mais importante, fazer o gol. E ele demonstrou essa calma de sobra. Três gols para ele hoje. Boa atleta. Para ele esquecer, o torcedor também não. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Lukaku abriu ali pela direita. Vem o passe. E ele chega bem pra acabar com o ataque. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Giroud. Desarmou o adversário e saiu com ela. Fim do primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu de lado a lado. Que saiam mais gols e continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala. Para ver um belo jogo como esse. 3 a 0 até aqui. Desse jeito, no segundo tempo, vai ter goleado. Mal terminei de falar e a bola já está em jogo, hein? Vamos em frente.
Chegou bem, recuperou a bola. Mendy está impedido, bandeira marcou. De Bruyne. Casa. Lançamento por entre a defesa. Foi bem no lance, fez o corte. Chutou para longe para arrumar a casa. Mertens. Bola enfiada pelo meio da defesa. A batida. Estava tudo aberto para ele marcar. Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanaque. Vai ter gente nova entrando em campo. Inverteu o lado da jogada. Mendy. Pogba. Jogou a bola lá pra frente. Kanté. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Griezmann. Mertens. Partiram da defesa para o ataque. A metida de bola. Casa. Ele estava sozinho no meio da área. Uma aula, uma palestra de contragolpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. Substituição, vai ter sangue novo em campo. E o treinador manda dois novos jogadores a campo. Será que ele vai só mudar nomes ou vai mudar números também, meu? Tentou o passe. Muito bem a defesa agora, ele apareceu no momento exato. Chutão pra frente. Casa. Passe pelo alto. Emendou. Esse é o lance. Enganou a marcação. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Chegou na marcação e recuperou a bola. Casa. Segue contra a bola. Marcação obsessiva lá na. Fim do jogo. Esta vitória vai entrar para a história, principalmente com a grande atuação dos atacantes. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Bélgica, tem jogadores que correm muito rápido com a bola e sobre.